This one question for you. Do I cross your mind at all? Or am I just an afterthought? I guess it's just thought after all. Bom, malta, só para dizer que estou pronta e vou assim. Este casaco fica-me assim de ladex, fica um bocado mal. Mas de frente eu gosto, por isso eu acho que vou assim. Já disse bom dia, ainda não disse bom dia, já não sei. Mas pronto, é assim que eu vou. Estou bem grande. E hoje nasceu a filha da Inês Mocho. Oh, meu Deus. A criança já nasceu. Estamos muito felizes por ela. E pronto, amiga, se me tiveres a ver, que eu acredito que não, deve estar neste momento fazer outras coisas mais importantes que isso. Um kiss para ti, mas pronto. Vamos agora sair de casa, tenho uma reunião com o meu contabilista. Fixe. E pronto, malta, isto. Oi, amiga! Ai! Estás tão bonita. Graças. Claro que estamos a ouvir também uma espanholada dentro do carro da Alice. Estás nada farta. Eu nunca andas aqui. Eu não estou farta disso. Claro que estamos a ouvir. Ah, estou farta de ouvir espanholadas no carro da Alice. Tantarará. Aqui estamos nós. Bonitíssima. Já te postaste. Pôs-te um belo dia. Pôs. Foi. Esta semana tem estado a chover tanto. Aleluia. Oh, it's more to this than what you see. You know this town's got the best of me. Are we sure it's alive? Como anda um pinguim? É assim que os pinguins andam, baby. É assim que os pinguins andam. Hã? O que estás a fazer? Story. What's the story? I should have thrown away the key. And I'd be fine with this. To be the end for you and me. What's the last word that I heard you say before you hung up the phone? Silence. Never thought that it would go this way with you wanting me gone. É menina ou menina? É a história do patinho feio, é? Está um filme até, Tem interação. No outro dia a Mafalda filmou, ela tocava na barriga e ela respondia. E a minha mãe disse, ela tocava na barriga, ela respondia. Só para assim. Estava a interagir com ela. Sunshine on the broken. Let the summer come again. Let the heat find all the frozen. Let the force in.
mexe assim. Será que não sei? Minha barriga, será que vai passar? Acho que não consigo. Pronto, mas está aqui. Não, não consigo. É a minha barriga. Aqui temos o senhor Gui a cortar o excesso de papel. Este é o papel de parede do quarto da Madalena. E esta é a nova caminha dela. Que agora está aqui cheia de coisas dentro. Mas eu vou deixar aqui o link de onde é que é. É da marca Sweet PT. Isto até outro dia. Hoje estou assim, com este barrigão. Ontem a minha mãe e a minha amiga Mariana estiveram cá em casa a ajudar-me a passar e a lavar roupa toda da Madalena. E agora cá estou eu, sozinha, mega dona de casa, a ver a novela que deu ontem, porque eu ontem adormeci a ver a novela e não acabei de ver. E estou aqui com o meu ferro de mar, passa a felicidade da Roventa, que é mega, e a passar o resto da roupa da Madalena. Bem, entretanto já acabei de passar tudo, ficou aqui a roupa toda passada, separei também por tamanhos e agora vou arrumar no roupeiro dela. Bem, estou a começar a ficar um pouco nervosa, tenho que baixar a televisão. Bem, entretanto, como eu estava a dizer, já não sei o que estava a dizer, mas basicamente estou a começar a ficar um bocadinho ansiosa para conhecer esta princesa. Porque tanta roupa só quer mesmo dizer que ela está mesmo quase a chegar. Eu acho que não é assim tanta roupa, toda a gente diz que é imensa roupa, mas quando eu arrumo nas gavetas, eu tenho muitos bodies e acho que os recém-nascidos têm que estar sempre a trocar os bodies que eles fazem. Cada fralda é cada body quase. Isto foi bem. Portanto, é normal que assim seja, mas pronto. Entretanto, vamos ver o que é que vou aqui acabar de ver a novela e eu volto a contactar. Novela. Passar a ferro, falar de bebês e novela. Isto está muito bom, grande conteúdo. Malta, estou com esta cara porque acabei de tomar banho, não maquilhar nem nada. Vem cá a casa deixar coisas. Hoje é terça-feira e temos aqui muitas coisinhas novas. Pareço um monstro, mas não estou assim tão mal, juro. Vejam só. Temos aqui cadeiras novas para substituir estas que estão bem velhotas. Uma mesa de centro. Plantinhas. Mais. Temos aqui um vaso. Aqui este candeeiro novo, muito lindo, do IKEA também. Isto é tudo encomenda do IKEA. Um espelho aqui para o corredor. Ou então aqui para a entrada, ainda não sei. Depois, aqui. Depois, tenho aqui também umas sapateiras aqui para a entrada. São três sapateiras. Mas realmente não são muito largas, não. Três sapateiras para pôr aqui no corredor quando se entra. Depois, o meu quarto está o maior caos de sempre, porque esta cómoda daqui, estão a ver? Esperem. Esta cómoda vai sair daqui, porque ela é muito infantil, faz-me muito lembrar quarto de criança, e não dá para o quarto da Madalena, por isso a minha mãe está a montar todo um quarto para a Madalena, em casa dela. Portanto, vai levar esta cómoda para o quarto da Madalena, em casa da minha mãe. É ridículo, mas está a acontecer. Minha mãe vai ter um quarto para a Madalena em casa dela. Mas pronto, então temos aqui a cómoda nova, que é muito gira. Depois temos também umas cortinas aqui para esta minha janela do quarto. E está tudo assim, porque também tenho uns tapetes novos. Encomendei este tapete estreitinho, que vai substituir este daqui, que é tipo assim, fofinho, branco. Este candeeiro novo. Ai, eu adorei esta colcha, acho esta colcha muito, muito gira. Encomendei lençóis de baixo, fronhas, edredons, portanto, a cama está assim um bocado coisa. Depois, aqui para o quarto da Madalena, encomendei montes destas caixinhas, iguais àquelas, para eu preencher de uma ponta à outra do roupeiro. Encomendei umas cortinas cor-de-rosa, que vou pôr aqui, no quarto da Madalena. Isto aqui, eu tenho quase certeza que é o muda-fraldas. E, exato, isto são as toalhinhas, as toalhas,
Estes babetes são toalhas, estes babetes. Isto também é para tapar a bebê. Isto é muito querido. E pronto, isto é a coisa para mudar fraldas. Bem, vou fazer então. Ah, pois tenho aqui também umas coisas para a casa de banho. Que é isto assim. Estão a ver? Pronto, para ter mais arrumação. Pronto, aqui na cozinha vinha um móvel para aqui que eu achava que vinha já hoje, mas afinal não vem já hoje porque ainda não havia disponível. Encomendei também montes de copos, pratos e essas coisas, talheres e mais. Esta tacinha é muito gira. Os meus doggies estão aqui. Também vem uma mesa nova para aqui. Está nesta linda figura, com mola na cabeça, em casa e com esta barriga gigantesca. Entretanto, o IKEA já cá esteve, já tivemos a montar coisas, já temos plantas novas, sim, estou de pantufas. Está aqui também a Benny. E eu vou-vos mostrar mais ou menos como é que as coisas estão a ficar. Pusemos então as sapateiras, como eu estava a dizer, aqui na entrada. Estão a ver? Acho que ficaram muito giras e dá-nos bastante arrumação no quarto e aqui também. Porque basicamente aqui tem uma gavetinha, aqui tem alguns óculos do Gui. E depois cada gaveta, gaveta, deve estes sapatos todos. Portanto, tem aqui os meus sapatos e os do Gui. E é da maneira que quando chegamos a casa, deixamos logo todos os nossos sapatos. Todos não. Os sapatos temos calçados aqui e os calçamos as pantufas e não deixamos a casa toda. Benu já está a reclamar. Pronto, falta-me pôr agora umas fotografias também aqui nestas molduras. Isto foi o que eu escolhi para pôr aqui em cima. Isto também é tudo IKEA. Aqui temos as chaves de casa, não sei o quê. Aqui temos plantas artificiais, porque aqui como não apanha o sol direto, não dá para ter. E aqui tem dois cactos, mas ainda não tenho. Estes vasos estão assim. Portanto, esta grada variou-se, tenho que ir trocar e esta é... Pronto, é provisória. Ainda não temos o armário daqui, da cozinha, mas vou-vos mostrar como é que ficou aquele cantinho ali ao fundo. Ela fica sempre muito feliz por me ver. Não é, Benu? Vamos mostrar como é que ficou. Quem é que aguenta esse daí? Ela é tão querida. Não és, Bill? És muito querida. É reparar nas patinhas dele. Ele tem tipo as patinhas para a frente. Sejam muito queridas, Bilinhas. E ela é uma doida. Isto ainda não ficou totalmente acabado, porque eu não quero estas pegas que era aqui. Posso tirar. Mas pronto. Para vocês terem uma ideia, isto é um DIY. Pus aqui este relógio em cima. Isto assim aqui. Isto em baixo. Falta-me pôr aqui prateleira para pôr uma televisão aqui na cozinha. Aqui vou pôr duas molduras com as fotografias dos doggies, porque isto é o cantinho deles. Depois tenho aqui esta mesa de almoçar barra jantar, com estas duas cadeiras e var. E pronto, na cozinha ficou mais ou menos isto assim de novidade. Foi isto, ainda falta este móvel daqui. Entretanto, aqui na sala não há assim grandes novidades. Nós acabámos por trocar a mesa de centro porque eu não gostei de ver aqui aquela mesa de centro quadrada. Este tapete é novo, mas comprei online, não comprei no IKEA. Isto está um pouco desarrumado porque temos aqui mais uma poltrona por montar. Estas são as cadeiras a condizer com a mesa. Como temos trabalhado em casa, está tudo muito mal. Este é o Gui com os meus fones cor-de-rosa. Este é o meu cantinho das flores, é verdade. Tem novos vasos e novas plantas também. E este é o meu limoeiro. Pronto, eu gostei imenso daqui da entrada e da maneira como isto ficou. Acho que ficou muito chique. Bom, esta é a casa de banho. Acabámos por pôr aqui umas cortinas, porque senão a água salpicava imenso para fora. Então, pus estas cortinas. Aqui ficou o cesto da roupa suja. Acabei por pôr o tapete, que achava que ia para o quarto, para o nosso quarto aqui, e ficou querido. E pronto, esta foi a melhor solução que nós arranjámos, porque esta casa de banho não tem imensa arrumação. Por isso, eu escolhi estes coisinhos para pôr para arrumar. Agora, até vos mostrar o meu quarto, mas está um pouco desarrumado. Vou-vos dar só assim uma ideia de como é que ele está. Ainda não fiz a cama, desculpem. Mas pronto, mudei para esta cómoda. Fica muito mais giro esta cómoda. Eu depois mostro-vos o quarto
quando ele estiver arrumado, mas pronto, esta foi a cómoda que eu escolhi para o nosso quarto. Acho que ficou muito melhor e ainda falta depois ter aqui as coisas arrumadas e não sei o quê. Mas pronto, temos desculpa porque eu estou assim desse tamanho, tá? Vamos agora aqui ao quarto da Madalena. Pronto, o quarto da Madalena ainda não está de tudo pronto, mas pusemos aqui este tapete que eu acho que dá um ar super cozy ao quarto. Este berço, nós vamos mudá-lo de sítio porque nós encomendámos um berço do IKEA para pôr aqui, porque é quase tudo do IKEA, pois vocês veem. Mas o quarto da Madalena está a ficar um amorzinho e esta cama também é um amor. Mas pronto, nós queremos montar também a outra para ver depois como é que vai ficar quando ela crescer. Esta cama é super querida, mas só dá até aos 6 meses, portanto até menos do final do ano. Pronto, aqui temos o muda-fraldas, este candeeiro também é muito giro. E pronto, é assim que está agora. Isto são coisas para lavar. Ah, é verdade, vejam só que a Sofia Baby Team e os irmãos nos ofereceram para a Madalena. Esta coisinha para pôr no berço, que é super querida. Eu acho que estas coisas eu preciso pôr para lavar, não sei, não entendo nada disto. E também, Dianas, isto para ela roer. Quando lhe começarem a nascer os dentinhos, não é tão querido. A Sofia é muito fofa. E pronto, malta, é assim que as coisas estão cá em casa. Últimos preparativos, eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Foi isto que eu andei a fazer nestes últimos tempos em que andei mais desaparecida. Por isso eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Já sabem, não se esqueçam de fazer like, subscrever o canal e dou novidades muito, muito em breve. Beijinhos!